Um ser humano aqui dentro e vou pensar no outro 50 vezes se for possível. E eu não tô nem aí pra ó, porque as coisas dos outros. Tá certo. Ninguém sabe do que eu passei pra estar aqui dentro. Ninguém sabe de todas as noites que eu não dormi pra estar aqui dentro. Então eu não tô lá. Eu não grito, eu falo que eu não grito, então eu vou gritar agora. Eu fiquei muito tempo achando que eu era uma bosta, porque eu não conseguia dar uma vida melhor pra minha família. Agora eu quero ver quem vai me julgar, pode dar planta! Relaxa. Eu não tô nem aí! Relaxa, relaxa, não, não precisa tocar. Eu relaxa, só quero. Eu não tô bem. Eu sei que relaxa, me deixa, rapaz. Me deixa. Eu só quero deixar bem claro que aqui é um jogo. É um jogo. Isso aqui antes de qualquer coisa é um jogo. Mas estão querendo levar umas coisas pro lado pessoal, sei, aí, rapaz, que estão servindo. Não, não, me deixa. Relaxa, me deixa. Rapaz. Me deixa quieto. Relaxa. Sai fora. De agonia. Não, sai. Porra, rapaz. Sai, rapaz. Sai.